Oi, gente, tudo bem? Hoje eu quero compartilhar com vocês um pouco sobre a arte da comunicação nos relacionamentos familiares. No meu livro Onde Foi Que Eu Errei, é um livro sobre criação de filhos, tem um capítulo onde eu falo sobre a arte da comunicação. Antes que alguém pergunte, aproveitando já para responder, o livro Onde Foi Que Eu Errei está esgotado porque vendeu tudo, mas em breve vai estar na loja virtual uma nova edição. Esse livro fala muito sobre a arte dos relacionamentos, principalmente sobre o relacionamento entre pais e filhos, e é muito importante. Por que que é tão importante? Porque todo mundo já foi filho, criança, algum dia. Ainda que alguns cresçam e não sejam pais ou mães, todo mundo já foi filho ou filha, entendeu? Então, por isso é muito sério a gente refletir, trabalhar essa área da nossa vida, que são as nossas memórias de infância, entendeu? Relacionamentos muitas vezes são projeções daquilo que aprendemos desde a nossa infância, a maneira como a gente se relaciona, até mesmo as pessoas que a gente atrai para se relacionar, muitas vezes tem a ver com pessoas que a gente conviveu desde a infância até a fase adulta. Ou seja, a gente tem a tendência, o ser humano, a projetar tudo que a gente aprendeu desde a infância, o resto das nossas vidas em todos os nossos relacionamentos. Tem um momento nesse livro que eu falo sobre a importância da gente demonstrar para as pessoas que a gente ama o quanto a gente se importa com elas e com eles, entendeu? Porém, é um desafio demonstrar que a gente se importa, porque existe uma barreira da má comunicação. Às vezes a gente fala, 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 mas a outra pessoa não entende. E algumas pessoas têm dificuldade de falar, de demonstrar através de palavras, e aí é que complica mais ainda. Tem gente que demonstra através de atitudes. E tem outras pessoas que simplesmente nunca pararam para analisar se demonstram, se conseguem transparecer que se importam ou não. E por que que isso acontece? Porque quando uma pessoa foi criada numa família ou criado numa família onde ninguém se importava, a pessoa não consegue se importar. Ainda que a pessoa se importe, a pessoa não consegue às vezes nem demonstrar que se importa. E isso causa muito problema o relacionamento, ou seja, tem que demonstrar que se importa com quem você ama. E isso pode ser sim um desafio para algumas pessoas. No livro, eu questiono o seguinte: será que você consegue se importar? Às vezes você tem dificuldade de se importar com o outro. Porque a verdade é que se nunca ninguém se importou com você, você pode nunca ter aprendido a se importar com os outros. Quando uma pessoa foi criada numa família onde os seus pais não se importavam, a pessoa facilmente cresce sem conseguir se importar com os outros. Gente, os últimos snaps que eu gravei, terminando o assunto, por algum motivo não foram enviados. Então, agora, antes de dormir, vou regravar. Então, voltando a falar sobre se importar, quando você realmente se importa com alguém, você ouve, você quer ouvir o lado daquela pessoa. Eu sei que ainda que existam outras formas da gente demonstrar que a gente se importa, ouvir ainda é a melhor maneira de demonstrar. Não sei se vocês percebem, mas hoje em dia o ato de ouvir alguém com amor e atenção está cada vez mais extinto na humanidade. As pessoas estão cada vez com mais atividades para fazer, correndo de um lado para o outro, e cada vez tem menos tempo para a família e para os relacionamentos. A falta de tempo acaba dificultando a gente conseguir parar para compartilhar, para conversar, para falar e para ouvir, e assim conseguir demonstrar que a gente se importa. Porém, a gente precisa conseguir tempo para estar junto das pessoas que a gente ama e conseguir compartilhar da nossa vida e ouvir o compartilhamento dessas pessoas também, demonstrando que a gente se importa realmente com a vida dessas pessoas. Não adianta falar blá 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 se a gente não consegue parar para ouvir, entendeu? Tem gente que tem falhado nessa área por falta de tempo mesmo, porque não consegue se organizar e separar um tempo para relacionamento, para mostrar que se importa, para ouvir. Esse é um lado da história. Tem pessoas que não conseguem parar para demonstrar que se importam, ouvir, por falta de tempo. Mas existe um outro lado da história. Porém, a história também tem um outro lado. Tem gente que não é por falta de tempo, não. Tem gente que não gosta de ouvir, que não se importa mesmo.
Isso é uma coisa muito difícil de aceitar. Algumas pessoas têm muita dificuldade de aceitar que existem sim pessoas que não se importam. Pessoas que não se importam com a vida dos outros, que só se importam com as próprias vidas. Existem pessoas assim, infelizmente. O mais triste é quando a gente escuta relatos de pessoas que tiveram pais ou mães que não se importavam. No livro Onde Foi Que Eu Errei, eu dou um exemplo muito comum de pais que não se importam quando eu falo sobre pais que não se envolvem, não se interessam pelo universo dos seus filhos. Sabe aquele pai, aquela mãe que pouco estão se lixando para o que o filho pensa, para o que o filho sente, acha que é besteira? É isso. Quando a gente se importa, pode ser uma bobagem, mas a gente quer ouvir, a gente quer saber, a gente se envolve porque é importante para nós. E, na verdade, isso é uma demonstração do amor verdadeiro. O amor, ele se importa, ele quer saber o que está acontecendo com a outra pessoa. O amor falso é um amor que só quer falar de si mesmo. Ele não quer ouvir o outro, ele só fala de si. Ele não se importa com o universo do outro. Você já conheceu alguém assim que fala de si, dos próprios problemas o tempo todo? E quando alguém perto vem falar do universo dele ou dela, a pessoa não dá a menor atenção, faz pouco caso, ou então demonstra que o problema dela ou dele é como se fosse mais importante. Hoje em dia, com essa coisa da era do celular, é muito comum quando a pessoa está ouvindo a outra, está olhando no visor do celular. É horrível. E parece que a pessoa não está se importando. Às vezes até está se importando, até está ouvindo. Mas é importante, sabe, essa demonstração, esse olho no olho. Então nós temos que nos esforçar por isso, ainda que nós saibamos que existem pessoas que não estão nem aí, nós não precisamos ser iguais a essas pessoas. Agora, para terminar, eu tenho uma boa notícia para você. O Senhor se importa com você. Existe um Pai Celestial na sua vida que te ama. Como a palavra diz, ainda que o teu pai e tua mãe te abandonem, o Senhor jamais te abandonará, jamais te deixará. Então, Ele se importa com você. O Senhor se importa com você. Ele sempre está pronto para te ouvir. Ele sempre tem tempo para você, porque Ele te ama e Ele é soberano. No dia que eu entendi isso, eu me tornei uma pessoa muito mais feliz e independente dos homens, porém mais dependente de Deus. Um abraço em todos, que Deus abençoe a todos e vamos praticar, vamos demonstrar que nós nos importamos.